Vocês são as figuras que fazem esse carnaval junto com muita gente, mas acaba, né, sobressaindo a figura do carnavalesco. E ali a Liesa fala muito no regulamento, né? Tem que se atender ao regulamento. E nesse panorama, vocês acabam tendo que levar o mínimo de carros, porque tem um tempo regulamentar. E queria saber, você acha que o número de carros alegóricos hoje é suficiente para se desenvolver um enredo legal? Você gostaria que o número fosse menor ou maior? Como é que é a sua análise nesse sentido, né? Questão de tripés e carros alegóricos. O número hoje é suficiente? Bom, primeiro eu quero dizer o seguinte, gostaria até de te parabenizar por valorizar o carnavalesco, né? Todo mundo fala, os maiores salários são de Rosa Magalhães, Renato Laje e mais quem? E Paulo Barros agora. Então, o Cid está chegando, né? Agora na Mangueira vai chegar. Isso é um problema. Não, isso é um assunto que... Eu até te agradeço, né, você colocar isso, você vai estar valorizando a gente e tal, pode até, pô, agora tentar pedir um aumento, porque você... Vai lá com a Regina, você, ó, acho que foi o único carnavalesco que teve o contrato renovado antes do resultado. Outra coisa, eu acho assim, o Cílio tem a visão dele, tal, é o seguinte, o carnaval, se existe um corpo de jurados, e quando a gente faz o trabalho, né, a gente faz esse trabalho, com amor, com carinho, com tudo em cima, pensando no 10. E se preocupa para receber esse 10. Esse 10 é o momento máximo da consagração do teu trabalho. Isso, sem dúvida. Se o pessoal é mal escolhido, eu concordo com ele. Esse é o problema da guia que a gente está analisando. E essa questão de número de carro, é isso que eu estava falando? É, também, mas o 10, como se diz, você acha que tem que ser justificado ou não? Ah, acho que até ele faltou aqui, ele não colocou bem. Isso é um pensamento de muita gente, eles justificarem o 10, eu acho que é mais difícil do que justificar o não 10. Vai ser a questão, né? Eu gostaria. Se o cara não tem condição de justificar direito a nota que ele está tirando, quanto mais o 10, eu acho, né? Eu acho que o 10 já tem que conhecer o riscado mesmo, né? Outra questão... Carros alegóricos que pede, o número é suficiente? Cara, eu esse ano eu fiz 2 carros e vi que eu não posso fazer esse carro com aquele lá, então só cabe em 7, então não vou fazer 7, aqui também a gente faz piso. Essa questão de botar 10, 15 carros, ou 3 carros, 2, se você fizer uma leitura bacana com o carro, né? Você colocar, vem atender a proposta do dinheiro, é legal, entendeu? Você fazer 10 carros, ou 15, entendeu? Tem diferença, assim, né? Existe uma questão de tempo, o trabalho profissional hoje em dia não é... trabalho muito restrito, assim, aquilo é muito escasso, né? Boa mão de obra. Então você tem todo um controle. Quer dizer, eu acho que 7 carros, assim, dá para contar, pode sintetizar o enredo. Isso, e mais o tripé. Tripé, um tripé, um arreio, qualquer coisa, isso aí vai. Sim, como eu falei um pouquinho agora, né, o carnavalesco, né, o espetáculo, as pessoas olham muito para os quesitos referentes ao carnavalesco. E essa parte, há uma reclamação já antiga, que não começou hoje, que os quesitos de samba, né, da essência da cultura do carnaval, vão se perdendo. Samba enredo, harmonia, porque fica tudo muito no... Apesar dos outros quesitos valerem a mesma coisa, né, não a pontuação, mas a visibilidade das alegorias, das fantasias, do enredo, da comissão de frente, acaba sendo maior. Você, como é que você vê essa questão? Que realmente fica muito peso para o carnavalesco? Você acha que falta a imprensa e os jurados avaliarem mais a escola como um todo? Olha, está funcionando. O carnaval vive de períodos, né? O período agora é o período da estética, não tem como fugir disso. O povo escolhe a escola pelos olhos. O povo não escolhe. O povo até escolhe.
povo não está escolhendo, não. O povo que pelo menos não está presente na arquibancada. Não, ali na hora, assim, não faz ganhar ou perder. O povo que está assistindo, ele abraça a escola com os olhos. Então, é a fase da estética, não tem como fugir disso. Acredito que o carnaval é fantástico. Daqui a pouco vai acontecer alguma coisa e a estética, de repente, vai sair um pouco de cena e volte os quesitos chamados mais fundamentais. O que eu digo é o seguinte, já tivemos ocasiões conversando em barracão, né? Chegando perto do carnaval, vocês ficam desesperados porque tem que se preocupar com o carro, porque a iluminação tem que estar perfeita, ou abriá-las, né? Aquela coisa, aquela preparação toda, muita pressão. Eu imagino que os presidentes exijam muito. E uma certa escola, 3 anos atrás, no caso do Império Serrano, no ano que reeditou a Lenda das Sereias, eu lembro que ela tentou equilibrar um pouco isso. Ela se preocupou com as alegorias, mas ela se preocupou muito, apostou na emoção daquela reedição, a Lenda das Sereias. Ela foi para a avenida querendo fazer a história, ou repetir a história, e acabou, as notas dos jurados massacraram o Império, e o Império foi rebaixado. Tudo bem, a escola errou, mas ali, acho que foi tão consenso na época, que a escola, talvez a Márcia Lage na época defendeu, vou fazer, quero apostar na emoção, carnaval é isso, e não gigantismo, não é tamanho de alegoria. O Renato acabou de falar agora aqui, da paradona da bateria da Mangueira. Mas qual é a moral da história? Não vale a pena apostar isso? Vale a pena. O Renato acabou de falar aqui de emoção, de momento bacanérrimo do carnaval. Vale a pena, sim. Vale a pena. Eu acho, por exemplo, eu tô preparando uma estação primeira de Mangueira sem nenhuma cangalha. Não tem ferro nas costas do componente da Mangueira. É lógico que o enredo me levou a isso. Sim, ajudou, sim. Mas é uma vontade que eu também tenho de, lá de trás, de fazer uma escola... Deixar um pouco mais leve, mais solto, lógico. Cacique de Ramos. É isso, né? É bloco. É uma coisa mais... Pede. Mas só reforçou uma coisa que eu tenho muita vontade. Eu estou te falando. Eu acho que o carnavalismo, os carnavalistas mesmo, vão acabar buscando esse caminho. Eu acho que a escola de samba precisa, assim, resgatar essa coisa da emoção, da paixão latente, sabe? Dessa coisa que era bacana no carnaval. Se ficar só na estética, na plástica, vai ficando uma geladeira. O Renato Lage. Aqui, hoje aqui, o assunto é alegoria, né? Sobre a escola. Mas aí acaba indo para a enredo, acaba indo... Não, pra... eu acho que é o seguinte, na minha opinião, hoje os dias dos dias... Tá ligado. Alô. Os tempos mudaram um pouco, né? Eu me lembro que na época, quando eu comecei, o carnavalista realmente tinha que fazer barba, cabelo, bigode, subia na comunidade, né? Aquelas coisas, a dificuldade era maior, entendeu? Havia uma coisa mais... Hoje a coisa se tornou mais profissional. Hoje, a escola de samba, ela tem que ter uma estrutura, tem vários segmentos que se apoiam pro carnaval, entendeu? Eu hoje, lá no Salgueiro, eu tenho, não porque foi imposto isso, a coisa aconteceu naturalmente, a questão de valor. A gente tem um departamento cultural que colabora, que acaba sendo parceiro do carnaval, que dá realmente a gente uma tranquilidade, né, na questão de pesquisa, de sugerir o enredo, às vezes a gente sugere o enredo aí, pesquisar. Então existe esse trabalho em equipe, né? Entendeu? É lógico que tudo aquilo que está no papel, que está conversado, ele tem que se materializar. Né? Aí já entra um outro segmento, né? Que é um segmento artístico. Né? Eu vejo assim, entendeu? Por exemplo, como a harmonia é um setor que tem que ser super valorizado, né? Isso, um mestre de bateria, uma bateria, eu acho que tem que ser tratada com profissionais, como artistas, são artistas, entendeu? Eu não vejo essa coisa de fazer demagogia, que antigamente era amadorismo, pô, tudo bem, hoje a coisa é outra, o espetáculo cresceu, foi uma coisa gigantesca, a liga faz contratos, né? Hoje, grandes contratos com
anunciantes, a coisa é profissional, ela tem que ser profissional, tem sim, não só da porta para fora, tem que ser profissional também.